Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. O preço da cesta básica voltou a subir aqui em Manaus, segundo o DIEESE. O comparativo foi entre os meses de julho e junho. E os vilões da subida de preços são velhos conhecidos dos manauenses. O aumento foi de 5,27%. Dos 12 produtos da cesta básica, 8 ficaram mais caros. Com o valor mais alto, a situação para o manauense, que já não estava lá muito boa, ficou pior ainda. Para você ter ideia, para comprar os 12 produtos da cesta básica, é preciso gastar 50% do salário mínimo. Muito embora porque o tomate, um velho conhecido do brasileiro, ficou 15,83% mais caro. E acredite, a situação já esteve pior. A gente torce para que baixe, porque quando está o preço mais acessível, os consumidores levam mais e a frutaria tem é o chama do comércio, né? Então, se os preços deles estão altos, fica meio complicado. Nas feiras, os consumidores até perceberam a subida do tomate, mas nem reclamaram tanto. Já comprou de quanto quilo? Até de R$ 9. Alguns meses atrás, né? E agora está levando de quanto? R$ 5. O tomate, nós temos aí a produção de tomate que chega importada, chegando mais caro por conta de aumento nos custos de produção, talvez isso impactado por uma questão de uma lenta maturação por conta do inverno lá. Então, isso também influencia o tomate que nós produzimos regionalmente. É que em junho, o próprio tomate já tinha caído pouco mais de 5%. Mas olha, o feijão, esse sim, só tem aumentado. Nos dois últimos meses, o reajuste foi de pouco mais de 40%. Assim, vender um quilo que seja do alimento mais popular do Brasil tem sido difícil. Às vezes porque a pessoa não tem condição de comprar um quilo, né? Que é, às vezes que é R$ 2, R$ 3, a gente faz. A manteiga também ficou mais cara, mais de 12%. Assim, o brasileiro tem feito o que pode para conseguir comprar a cesta básica. Cada vez mais ele está procurando alimentos mais baratos, né? Tentando regrar, porque está difícil a situação, né, com essa crise aí. Alguns itens até tiveram queda no valor, como a carne, mas foi pouco. Caiu 2,36%, tanto que o preço não é considerado dos mais baratos. A costela está 10, o peito está 11, a agulha 12. Chambari, R$ 6. Pois é, enquanto a maioria dos produtos sobe, o salário continua o mesmo. Com o reajuste, agora Manaus tem a 15ª cesta básica mais cara do país. Duas pessoas foram indiciadas pela Polícia Federal pelo vazamento das questões da prova do processo seletivo contínuo em novembro do ano passado. Uma delas é servidora da Universidade Federal do Amazonas há mais de 20 anos. A PF não divulgou os nomes dos envolvidos. Os responsáveis vão responder pelo crime de fraude com pena de 2 a 6 anos de reclusão, além de multa. A UFAM informou que ainda não recebeu notificação da Polícia Federal sobre o caso. Um grupo de pessoas ateou fogo em frente ao Cine Manaus, no centro da capital. Foi depois de descobrir que não haveria atendimento por lá. O fogo e as cinzas chamaram a atenção de quem passou pela frente do Cine hoje de manhã. A polícia estava no local para fazer o patrulhamento. Quem esperou o atendimento de madrugada se revoltou, porque o serviço aqui não funcionou hoje. Tem pessoas desde as 4 da manhã aqui, acordadas, dormindo aqui na fila. Chega essa hora, ninguém atende. A situação começou mais ou menos assim. Uma pessoa que aguardava o atendimento ficou irritada porque não estava acontecendo a distribuição de senhas no horário previsto. Foi então que ele se juntou com outro grupo de pessoas e com os papelões que eles esperavam o atendimento, incendiaram aqui à frente do Cine. O Cine Manaus estava fechado hoje por causa do ponto facultativo dado pela prefeitura devido aos jogos de futebol nas Olimpíadas. Mas teve este homem que disse que o atendimento foi confirmado por telefone. Ligaram pro meu irmão, pô. Ligaram ontem, foi eu que teve a ligação, pô. Falaram que 8 horas da manhã para estar aqui com a dona, não tô lembrado o nome da moça, né? Aí a maioria da população, quando eu cheguei, já tava aí, pô, os pessoal. Falaram que para pegar cartinha para as empresas, né? Aí o pessoal chegaram, já tava tocando fogo aí. O Cine Manaus volta ao atendimento normal na segunda-feira. E depois da suspensão, as vendas dos ingressos para Brasil e Colômbia pelas eliminatórias da Copa foram retomadas na manhã de hoje. Os detalhes com o repórter Juscelio Paiva.
É isso mesmo. Depois do impasse entre o Ministério Público do Estado e a CBF, a venda de ingressos para Brasil e Colômbia foi retomada hoje. A Justiça tinha suspendido a venda desde o dia 21 de julho, depois que o Ministério Público solicitou a redução de 60% no valor do ingresso. Porém, depois de negociação entre a CBF e o MP, ficou acertado que apenas 5% de desconto, isso para a arquibancada superior. Então, as vendas foram retomadas hoje pela internet e também realizadas em dois shoppings aqui da capital. Um na Zona Norte, o Suma Uma Shopping, e o outro na Zona Centro-Sul, que é o Milênio Shopping. O secretário de Esportes aqui do Amazonas também falou hoje pela manhã com relação à troca dos ingressos para os torcedores que já adquiriram até o dia 21 de julho. Quem comprou os ingressos, né, e teve esse desconto de 5%, em 22 mil ingressos, então todos os ingressos do nível superior estão com 5% de desconto. Você vai aonde você adquiriu o ingresso, no ponto físico, tá? Lá você, exatamente onde você comprou. Você vai levar o ingresso, lá você vai ter restituído os seus 5%, né, e trocado o seu ingresso pelo ingresso agora numerado. Se você comprou no site, você vai entrar em contato com o site, vai nomear sua conta bancária e lá você vai receber um e-ticket para trocar o ingresso, né, por um ingresso numerado, e vai nomear sua conta bancária para receber a restituição na sua conta bancária. Dos 42 mil ingressos colocados à venda, pouco mais de 12 mil já foram vendidos. O jogo entre Brasil e Colômbia é no dia 6 de setembro, na Arena da Amazônia. Os preços, tirando o desconto da arquibancada superior, que antes era de 220, agora passou para R$ 209,50 a inteira, e a meia, que era 110, passou para R$ 104,50. Os preços continuam em então, a partir de R$ 104,50 até R$ 400. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.